Não é esse? Não, esse daí, ó. Volta. É esse Esse daí, aqui? esse é o do cheiro. Eu consigo comprar esse aqui. Alguém tem R$ 1.000 aí? Eu tenho, vou te enviar aí. Você vai me dar o dinheiro, né, Camilo? Me dá Olha pra você ver. o dinheiro. Entendi. Tá fácil a vida, né? Tá fácil, né? Que Dá isso, risada aí, cara? essa piada aí, dá risada. Vovó. Boa, Ela babá. risada, a titia bagona. Aí, ó, tá Risada da certinho. tia dragona. Toma aqui, qual é teu pix aí, ô Camilo?